Bom dia a todos, bom dia a todas, todos que nos ouvem, todos que nos veem. A gente recomeça o nosso segundo seminário de pesquisa de geografia com o trabalho, projeto de pesquisa do nosso discente, o Israel. O Israel vem desenvolvendo um trabalho relacionado à geografia física sobre processos erosivos. O nosso convidado é o professor Alexandre Lobato, é mestre, egresso da Faculdade de Geografia. Tem expertise em geotecnologia, geografia física, tenho certeza que tem muito a contribuir. Israel, fica à vontade. Bom dia, quem não me conhece me chamo Israel dos Santos. Trago de mão um projeto que a gente desenvolveu há bastante tempo com apoio da universidade e do laboratório Labigel. E tem como tema de pesquisa processos erosivos, fatores condicionantes para a formação de boçorocas na microbacia do Rio Tucuruí. Tenho como orientador o professor Dr. Wellington de Pinhauaretta. E na minha introdução, eu trago três citações. A primeira é de Coutinho, de Alta 2013, na qual ele fala que o território brasileiro teve sua ocupação através da retirada da agricultura florestal para fim de atividades voltadas à agropecuária, e que esse processo tem gerado um transtorno ao meio ambiente, onde ele destaca a redução da qualidade do solo e assim tem agravado o processo erosivo. Também trago o Bertone Bobadilla Neto, de 2008, onde ele vai falar sobre os agentes que influenciam esse processo erosivo, agentes químicos, físicos e biológicos. E também trago que mais, não sei se pronuncia dessa forma, onde ele retrata assim, os fatores que influenciam os processos erosivos, onde pode estar interligado pelo tipo de relevo, a qualidade do solo, a pluviosidade e o clima, e a retirada da cobertura florestal, que pode ser um dos fatores que contribuem para o processo erosivo. Aqui eu trago essas duas imagens. São da área na qual está sendo desenvolvido o projeto. E esse processo erosivo ele ocorre de forma hierárquica, ou seja, ele inicia através de sulcos erosivos, que são feições de menor esporte, de menor porte, e quando não é tratado, ele evolui para ravinas, que já são feições de maior esporte, e quando não tem um tratamento adequado, evolui para as boçorocas, que são feições de maior esporte. E como podemos observar aqui nessa imagem, essa boçoroca está localizada na área de estudo, na microbacia do Rio Tucuruí, e como podemos observar, ela já chegou ali no lençol freático e assim dificultando a sua recuperação. Aqui está o mapa de localização da área de estudo, é na microbacia do Rio Tucuruí, está localizada no município de Brasil Novo. Ali entre o município de Brasil Novo e Altamira. E para um bom desenvolvimento de um projeto de pesquisa, ele tem que ter uma problemática a ser resolvida. E de antemão, trago as minhas problemáticas, com qual espero resolver ao final do projeto, quais são os fatores agravantes para o surgimento de áreas erodidas e, consequentemente, o desenvolvimento de boçoroca na microbacia. Quais são esses fatores que têm influência direta nessa causa do aumento da erosão naquela área? Talvez seja devido ao tipo de solo, a declividade do solo, o tipo de vegetação naquele terreno. Então, espero que essa problemática seja resolvida no final desse projeto. Aqui a minha metodologia de pesquisa, ela será de descritiva, qualitante, e eu utilizarei o geossistema de Bertrand para estudar tanto a questão da humanidade e do meio ambiente. E esse a metodologia, o meu método de pesquisa ele passará por quatro etapas. A primeira etapa é a pesquisa bibliográfica, que é a aquisição de materiais de livros, teses e artigo que relacione a pesquisa. A segunda etapa é a pesquisa documental, onde eu irei buscar normas
leis que tratam do assunto, e a pesquisa de campo, que é uma das pesquisas na qual eu tenho que fazer com mais ênfase, pois ela é de grande importância, pois ela nos mostra com clareza o que estamos pesquisando. E por último, a quarta etapa, que é a organização dos dados, a obtenção do dado e o processamento dessas informações. E para os outros elementos dessas pesquisas, da pesquisa, temos que seguir um cronograma. Pois o cronograma nos dá um norte na nossa pesquisa para um bom desenvolvimento de trabalho. Como podemos observar aqui, a primeira etapa, que é a pesquisa documental, que será uma seleção de obras, a bibliográfica e também o levantamento de material, de dissertações, teses, artigos, livros e código do IBGE. A pesquisa de campo, que é a terceira etapa, que eu acabei de mencionar, é levantamento de dados primários, aplicação de questionários, entrevistas, e fotografar aquela área que pode ser estudada, pode ser processada. Na quarta etapa, que é onde eu irei pegar todas as informações, levar para o laboratório e processar as informações na qual eu irei ir em campo. E uma referencial teórica, eu trago aqui de antemão, é uma citação de Berta Beck, que ela fala que a ocupação, onde ela irá tratar, sobre a ocupação da Amazônia e da BR-230, onde ela fala que a ocupação da Amazônia, ela foi um processo altamente seletivo. Por que foi altamente seletivo? Porque, segundo ela, foi uma estratégia do governo federal em ocupar essa área, onde ela fala que muitos... pessoas do interior de outras regiões, principalmente da região Nordeste, vinha para a região do Norte, a margem da rodovia BR-230, em busca de uma melhor qualidade de vida. Chegando aqui, o governo não dava aquele incentivo e muitos desses se retiravam novamente da área. Com isso, os colonos, principalmente do Centro-Sul, já eram donos de fazendas, de campos fundiários, que já tem tudo, já tem um recurso mais qualificado para se entregar naquela área e ficava ocupando. Se pararmos para observar, nem todos, mas boa parte desses produtores, desses grandes fazendeiros que se encontram à margem da BR-230, não pertencem à região Nordeste, mas sim do Centro-Sul, na qual se encaixa na fala dela, que foi um processo totalmente seletivo. O governo esperou esse pessoal que vinha das regiões adentrar a Amazônia, explorar essa área, e para depois o governo retirar daquela área o seu recurso. E também eu utilizarei Bergamo 2004 para explicar o conceito de paisagem, e Rabsato para retratar o processo natural da vegetação, guerra para tratar o processo de degradação do solo e, consequentemente, desenvolvimento de rosolotas. Aqui é meu cronograma de pesquisa. Como todos sabem, esse projeto tem como cunho avaliar aqui a disciplina de da pesquisa 2. Comecei a desenvolver esse levantamento bibliográfico no mês de julho. No mesmo mês, eu comecei também levantamento documental. Eu fiz a primeira pesquisa de campo já para projeto, foi em agosto, que eu fiz também com meu irmão. Que mesmo que eu já realizei outras pesquisas de campo, mas não com um olhar voltado para esse pré-projeto, sempre um projeto de condução de curso, mas sim para outras disciplinas de curso. Em novembro, eu quero já realizar outra pesquisa. Campo, nessa pesquisa de campo, eu já quero realizar a aplicação do questionário com aquele morador daquela área. E quando for agora esse mês, no mês de novembro, eu quero já começar a processar todos esses dados que eu já tenho em mão, já bibliográfico, levar para o laboratório, aplicar, pois eu tenho que realizar outros mapas de cobertura do solo. Agora vou utilizar o mês de outubro e novembro. Espero que no mês de janeiro, Matheus, o projeto possa estar concluído e até fevereiro estar apresentando e defendendo o projeto final. Esse é o design
do projeto. No momento, acho que eu estou aqui, acho. De retratação do meu objetivo do meu projeto. O objetivo do geral do meu projeto é compreender as ações antrópicas que ocorrem naquela área. Objetivo específico de analisar a expansão da atividade econômica como um agente acelerador da erosão daquela microbacia. E para isso será desenvolvido mapeamento de uso e cobertura do solo, que começará em 1980 até 2020, com um intervalo de 10 anos, para que possa ser observado esse processo de expansão do trabalho como um agente causador do processo de erosão daquela microbacia. E aqui é o meu design de pesquisa, foi o primeiro passo que eu utilizamos para desenvolver a pesquisa, onde desenvolvido um projeto de estudo, que foi a erosão, foi delimitado a área, a metodologia de pesquisa, a hipótese e o resultado. E aqui é o meu esquema metodológico, onde foi definido qual a abordagem que iria utilizar, a teoria base, a teoria secundária, a teoria de pesquisa e os dados. E aqui são as minhas referências que eu utilizei para aplicar nesse projeto de apresentação. E é isso, muito obrigado. Parabéns, Israel, pela apresentação, pela organização, pelo trabalho. Israel foi um discente muito dedicado, pesquisou, se envolveu. E a partir de agora, Israel, você tome nota dos apontamentos que o professor Alexandre vai fazer. Tá? Alexandre, fica à vontade. Bom dia a todos. Quero agradecer o convite do professor Aurélio. É sempre um prazer estar em volta na faculdade. Às vezes não saí ainda, me entregou a lista final, eu não saí, né? Mas é um prazer estar com o trabalho do Israel. E é um tema que me chama muita atenção, né? Eu trabalhei com bases hidrográficas e aqui as bases hidrográficas urbanas, periurbanas, urbanas e rurais. E me chamou a atenção pelo histórico de uso da Transamazônica, que o tempo de Israel me chamou a atenção. Primeiramente, parabéns, você faz uma referência ao teórico muito bom. Você traz alguns autores também no PEC. Eu citei também outros autores aqui, né, para você entender melhor, para o Gabriel. O próprio Condizio, que trata sobre essas questões mais globais de desflorestamento das regiões tropicais e amazônicas. E, tirando essa parte geral, eu vou fazer alguns apontamentos que eu acho interessante para o teu trabalho. Assim, você avançou bastante, eu te conheci quando eu comecei a entregar o laboratório meu, na GEL, eu tinha uma curiosidade muito grande com o geoprocessamento. Estava lá coreano, como sabe, então assim, é muito bacana ver quanto ele avançou, né, na pesquisa dele. Os apontamentos que eu vou fazer aqui, depois você conversa com o professor Eric, vai ser relevante, e também falar que essa questão do pré-projeto é muito importante. Quando era uma vez que eu estava com uma ideia para o projeto TCC, passei por vários projetos TCC até fazer um adolescimento que queria trabalhar. E numa disciplina que foi inclusive o professor que fez para a gente, eu estava certo, não, é isso, minha pesquisa é isso, vai dar para fazer certo, vai falar assim, ó, toma cuidado que eu acho que vai bem assim. E eu fiquei aquela dúvida, né, será que é isso? E depois, quando eu recebi mais a pesquisa, na dissertação, eu falei assim, olha, naquele período, o professor vai estar correto. Então, esse problema, mesmo o TCC, né, como eu falei no TCC, eu falei, nossa, o professor vai estar certíssimo. Então, esse formato que a faculdade adotou é muito importante para o amadurecimento das pesquisas da universidade, provavelmente para qualificar ainda mais elas, né? Bom, Zé, alguns pontos da introdução aqui, eu marquei, vou te caminhar também esse documento, que você traz à luz, tipo, como se tivesse falado coisas assim, por exemplo, conforme podemos observar, sabemos, você não faz nenhuma referência acima. Tipo assim, você começa o parágrafo da introdução, conforme podemos observar o território brasileiro. Tipo, você não faz alusão a nada acima, nenhuma citação.
conforme exposto acima, conforme o mapa, a figura tal, você não faz esse treinamento. Então, eu acho melhor você repensar essa forma de introdução desses parágrafos, né? Só no começo desses parágrafos. Esse ponto. Tem algumas coisas que eu concluí aqui, só para alterar, né? Pelo menos eu assim, não gosto dessas palavras muito fortes, assim, devastador, impacto gigantesco. Porque tua pesquisa mesmo vai provar se foi devastador ou não. Você já introduz falando sobre isso, ah, foi devastador. Então, entendeu? Assim, deixa um pouco mais. Não neutro, mas um pouco menos de neutralidade, mas um pouco mais assim, sem essas palavras fortes no texto, devastador, arrebatador. Forte, essas coisas, palavras mais, quanto mais é mais forte, né? Inclusive, você tem que pesquisar esse autor, o Lepesque, né? Então, achei um artigo interessante sobre ele também, o conceito da aplicação das gerações de pedagogia e de morfologia, regiões tropicais. Só para ver se correspondia mesmo, parabéns por essa pesquisa. Eu não conheci esse autor, tá? Deixa eu passar aqui logo para. Para mim, parece que você tem que traçar dois objetivos. O seu parágrafo, na página 6, está muito grande, pega metade de uma página. Tenta fragmentar aí os três parágrafos, quatro parágrafos. Outra questão das palavras de muito entretanto, tá? Tenta tirar um pouco dessas palavras entretanto, tenta mudar para portanto, ver outros sinônimos. E para mim, você já traz um objetivo no final do seu parágrafo, que é analisar as condições das atividades. Só que quando a gente chega nos objetivos gerais, você já fala de outro objetivo, que é compreender as ações da prova. Você colocou seu objetivo específico no final do parágrafo. Para mim, parece que esse objetivo específico fosse um objetivo geral. Tá? Porque geralmente coloca o objetivo final, introdução e tudo. Então, pareceu. Se você puder reparar, analisar a expansão das atividades econômicas, seu objetivo específico. Aí, quando chega no final do seu parágrafo, lá na página 6, você coloca o objetivo é analisar a expansão das atividades econômicas. Eu fiquei em dúvida, qual seria o objetivo geral e o objetivo específico, tá? Só para recordar esse pedaço, aqui fechar o parágrafo. Vamos lá com a cartografia. Assim, parabéns, você avançou bastante na página de cima. Foi você mesmo que fez, eu percebi que teve esforço para essa cartografia. E ressaltar que, para quem trabalha geografia física, que trabalha em geossistemas, a parte da produção cartográfica é muito importante. É nessa parte que você vai analisar seus dados, vai fazer o diagnóstico das suas informações e que você vai delinear, vai entender melhor a cidade de pesquisa. Porque geralmente a pessoa que, se você manda alguém fazer sua cartografia para você, você não consegue compreender as minúcias de todo o processo, mesmo com a sua metodologia e mesmo para entender seu objeto de pesquisa. Então já te parabenizo por isso. Eu fiz alguns apontamentos aqui para tentar melhorar a sua cartografia. Um mapa de localização. Aqui no Ará, ele divide de fusos, fica fuso 21. Então você não utiliza coordenada TM para áreas de mais de 2 fusos. Ou você usa outro tipo de coordenada métrica, ou você muda para coordenadas geográficas. Então a gente não utiliza mapa de localização, basicamente, esse mapa de localização pega mais de um fuso, coordenada TM, entendeu? Outra questão é que você também não chama o mapa, né? Você não fala. Você não chama o mapa no seu texto, você só joga aí no texto um pouco solto. Seria importante botar as redes de drenagem nesse mapa para a gente compreender. Eu fiquei até em dúvida, conversando com o senhor, aquele dia se seria mar sobre bacia ou micro bacia, mas depois que eu fui entender melhor, que estava dentro do Jalão Sul, que é uma sub bacia, isso é uma bacia que gosta de estar aqui, que é de terceira ordem ou quarta ordem, é uma micro bacia realmente, está correto nessa questão. Só que sentir falta da rede de drenagem, aumentar um pouco as letras para ficar mais visível, tá? E mudar a legenda. Se o BR Municípios ainda está com o nome de nome shape, a sua bacia do Rio de Janeiro está sendo cedilha, e ele está uma ordem, né? Colocar a bacia do Janeiro por cima dos limites do município de Brasil Novo, que é para entender o contorno que o Brasil Novo está dentro do Janeiro. Na tua introdução, assim, um pouco mais tarde para o TCC, eu acho importante você trazer essa questão do Jalão Sul, como pessoa é que já foi na tese dele,
pesquisa do, da, da Jaguinho, que está desenvolvendo agora, também, para trazer esse, esse contexto regional, não específico só do bacia. Né? Entendeu? Ah, o bacia do Jaguar Sul tem esse histórico de uso, ou só, como sei lá, falar, né? Fazendo do domínio amazônico, do domínio climático amazônico, fazer uma fotografia é, regional, para te poder entender o contexto regional da tua área de estudo, para poder ver os fatores da, da, que se aplicam à microbacia. E vice-versa. Eu acho que quando a gente estudar a microbacia, vai ter um contexto é, local de atualização das paisagens, para também entender o Jaroscu. Pode fazer esse processo, entendeu? Parte do Jaroscu, entendendo a microbacia. A microbacia está aqui lá no Jaroscu. Então, lá no sul, leste do Jaroscu e tal, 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 com a visualização na tua produção e trazer o contexto regional dela. Também senti falta aqui, eu joguei no Google Fonte, procurando, e corta a rodovia Transamazônica bem aqui. Isso é importante também, tanto para chamar atenção na sua introdução, como visualizar com o Transamazônico, tanto com o Jaroscu, que é um contexto que chama atenção do leitor, no teu, se você produzir um artigo, vai chamar atenção do teu leitor, você fala assim, ó, com o Transamazônico, que é assim, como você coloca a sua introdução. Na sua apresentação, desculpa. Então, é importante você se localizar ele no contexto da tua área de estudo. É, problemática, eu acho que está bem desenvolvida. Tem uma problemática muito boa para trabalhar. Poderia fazer um link da problemática já com o contexto da transformação também, com essa preocupação aqui, com você ver na sua apresentação, só que não está no contexto, lá no meu pincel teórico, eu achava interessante trazer um pouco para a introdução. É, você sabe a área da sua microbacia? Tem o tamanho dela? Quantos hectares? Quantos quadrados? É porque eu fiquei preocupado com uma coisa. Se você está falando de microbacia, qual é a escala do trabalho? Eu acho que você delinear a pesquisa lá. Eu até linkei aqui no caderno uma metodologia que eu gosto bastante também, que o professor Wagner conhece. O professor foi o primeiro cara que apresentou a geologia das paisagens aqui. Recém-chegado, naquele dia, você já pegou duas mais áreas. Tem uma metodologia que eu acho interessante de ensinar uma pesquisa também. Que ela trabalha em cinco etapas, né? Mas depois eu vou falar melhor para não estar tá aqui fechando a introdução. Tá? O objetivo específico também, analisar essas possíveis atividades econômicas com o acelerador, só me chamou a atenção aqui de 80. Qual seria a imagem que você utilizaria em 80? Não sei se tem uma imagem da região, o mapa que a gente trabalha em 85, até que eu consegui uma de 70, mas ela é no site 2, se não me engano, no site 3, é muito mais corrigir para entender se os números do solo. E vou te chamar a atenção também para essa periodicidade, cuidado com o corretor de nuvens, se você for fazer a classificação. Se você for usar um mapa, está tranquilo. Se utilizar um mapa com esse período histórico, você trabalhando, mas se você for trabalhar com classificação supervisionada, ou não, está tentar para a cobertura de nuvem. Porque esse período aqui de 90 em diante é muito difícil conseguir nuvem para 60 aqui, que é. Eu acho que a tua é 225.62, né? Não, 225 é. Não, daqui. É. Esse lado lá. Acho que a tua é 224. 2.62. Pois é, é. Tem uma cobertura de nuvem muito grande aqui. Então, só para tentar para resultados esperados também, gostei muito. Só que aqui eu chamo a atenção que você cita também aqui, a introdução que eu tinha esquecido, você fala bem assim, ó, entretanto, a situação do trabalho com uma grande exposição do solo, e assim tornando os correntes profissionais da chuva um fator negativo. Agora, a chuva seria um fator negativo, ou seja, o mau momento do solo um fator negativo principal. Acho que a chuva, quantidade de bases hidrográficas, ela é muito responsável pelo nosso hídrico, pela própria formação do bacia hidrográfico. Então, não pode falar que, assim, do ponto de vista alimentar, que a chuva é o fator negativo. Já o fator natural comum. O fator negativo predominante é o mau uso do solo, como você fala na sua introdução também lá em cima, e fala na sua referência teórica. Só para depois verificar aí essa questão. É até propriamente para assoreamento, dos rios. Tipo, não está como um fator determinante para assoreamento dos rios. A chuva está aqui, vai ser aqui no quartenário, o menor período histórico mitológico é 10 mil anos, por exemplo. Há
10 mil anos. Então, a chuva está aqui há muito tempo. E o uso do petróleo só desde os 70. Então, não é um fator principal de erosão e grau de atividade sobre a base hidrográfica. Eu suponho que seja o mau manejo do solo, né? Aliás, esse fator lá, eu tenho pesquisado há um dia, lá é quase que todo o solo vermelho e amarelo. Então, são solos de alta esfriabilidade, poroso. E se fosse você, também trataria de mapeamento de morfológico, seria interessante. Quase boa parte das áreas ali são colinas, boa parte da formação da terra chama de colinas, árvores suaves ou colinas, em termos de tipo de relevo. E ela tem um alto. Como se trata de colinas, tem já um relevo secado, já é um relevo que tem rebaixamento natural, pela própria formação dos rios. Lá da Bacia do Geral Sul. Então, vale a pena você fazer uma localização de relevo, a própria tese. Você precisa fazer isso. A tese do professor Hélio já suplementou a necessidade para você contextualizar o que está escrito no bacia. Eu tive errado, né, professor? De morfologia. Já traz isso. E tem, também separei material, já a Universidade está comparado. É um livro gratuito pela internet, vai trazer geomorfologia, tipo de solo. Trata mais cada 450 mil, que também é bom para cá. O próprio Radão Brasil vai te ajudar também. Tem um uma publicação do Radão 2002. Tem um manual de pedagogia do IBGE que também vai poder te ajudar a entender o contexto de tipo de solo. O próprio manual de conhecimento de solo da Embrapa. Isso pode ajudar a trazer essa contextualização para a tua área de estudo, né, do regional. A local não sei qual a situação vai trabalhar, mas depende, você tem que fazer alguns ajustes, tá? E aqui, ó, por exemplo, a justificativa, ela contradiz um pouco a tua introdução. O uso e ocupação do solo são os principais fatores responsáveis pela conservação das bases hidrográficas. Lá você fala que as chuvas também são os principais fatores de atividade. Entendeu? Então, são um pouco... não redundante, ficou se contrapondo. As duas, vocês chegam a explicar de qual é o uso cobertor do solo. A sua introdução, você fala parte do uso cobertor do solo, só que estou no seu último parágrafo, você fala que são as chuvas, o fator de erodibilidade maior. Que causa a erodibilidade, tá? É muito bacana o seu fundamento de psicologia. Aqui sim, eu acho interessante sua abordagem. Senti falta de mim algo mais. Tipo assim, qual seria o processamento que você utilizaria, quais seriam as imagens, se seria mapa biônico, se seria, se te falta aqui, se não são metodologias, para delineamento, a própria cidade de trabalho é importante já, para delinear os seus próximos passos da pesquisa, para você achar a informação analisada, tá? E te falta que você vai delinear isso aqui, né, com as metodologias. E aqui suas etapas, né, metodológicas que eu anotei aqui no caderno. Eu parto da corrente também da análise da parte de biossistemas, mas que trata cinco etapas, né? Então, aí eu faço a junção da primeira e segunda etapa. Eu, professor, a corrente do Ceará ali, com o professor Cacau, eu tive uma disciplina com ele no ano passado, em Guilherme, lá no Ceará. A gente faz a junção, são cinco etapas para analisar o geossistema, então a gente faz a junção da primeira e segunda etapa. Na primeira e segunda etapa, que é a organização do inventário, a gente faz a junção, né? Por exemplo, só que você fala aqui de pesquisa documental, dá para colocar só uma etapa, que é a sua organização da pesquisa, ver, organizar, delinear sua escala de trabalho, e delimitar seus objetivos. Primeira e segunda etapa. A segunda etapa, seu inventário das condições naturais. Você pode pegar esse inventário das condições tanto regional, como tem até o seu web, como também tem a pesquisa da Jardim, você pode fazer pesquisa local, que você já fez, né, trabalhando também. É muito importante. E a terceira etapa seria essa de juntar também o diagnóstico e análise, que é onde você vai interpretar a sua informação. E sabendo qual tipo de solo que tem, qual são os históricos de uso desse solo, você pode até fazer um mapa de grau de erodibilidade.
risco de erosão na sua bacia. E aqui, tá, eu acho interessante, a tua quarta etapa seria a preposição de uso operativo. Você fala muito bem das gossorocas, faz essa história do que é gossoroca, que é rápido, do que é surdos. Você faz essa distinção muito bem e você pode até chegar a propor algumas indicadoras para ajudar, tipo o uso do solo nativo, outras coisas assim. Eu acho que o teu trabalho final, você se não terminar na TCC, for puxar o mestrado, você vai contribuir bastante para aquela região, que é um zoneamento. Você falar quais são as áreas, chegar para o agricultor e falar assim, porque lá é uma paisagem já quase toda agropecuária, né? De colonos, como você me falou. De trazer para eles, olha, na sua propriedade tem esse suco de área, ainda tem, não que não saiba, mas cartografar essa informação para eles é importante. Entender o contexto daquilo é importante para eles. E você propor mais à frente alguns dos alternativos para essas paisagens. Se você não conseguir fazer o internacional do TCC, você consegue ou não a dissertação. Mas deve conseguir. No mais, é isso. Eu senti falta aqui do seu referencial, do seu orientador. Tá? Que tem um trabalho muito bom na região do Jaraú Sul. Trabalho da Jai, que também já vi lá. Da própria da Rafa, que também trabalha com o Estucar dentro da base que eu já sou, dei uma pesquisada também, acho que tem trabalhos que vão prestar bastante para você. E o mais é isso. Então, meus apontamentos, espero que a gente te ajude a terminar sua pesquisa, qualquer coisa estou à disposição para tentar te auxiliar, nas suas pesquisas, tendo contato, pode ficar ligando, pode trocar referências. Também tem uma base muito boa que você pode utilizar a informação, que é a própria base de estudos de impacto ambiental da área de influência indireta de Belo Monte, da EMI, que pega toda a subbacia do Baixo Xingu e a área de ambiental regional. Tá? Eu esqueci de falar para você. A Eletrobras, em 2002, tem inventário geoambiental da bacia do Xingu. Tá? Pega também a bacia do Jaraú Sul. E você consegue extrair outras informações, tá? No mais é isso. Eu agradeço ao professor Ed, pela oportunidade de estar contribuindo com a pesquisa, agradeço ao Israel. E é isso. Obrigado, Alexandre. Alexandre, sempre que a gente tem a oportunidade de trazer com ele, ele sempre estuda para fazer as contribuições, ele faz as averiguações e sempre que vem ele contribui com muita produtividade, trazendo novos elementos para os projetos, para os TCCs, ajudando a gente a criar novos caminhos. Israel, fique à vontade para comentar um pouco do que o senhor achou. Já confessou? A fala do professor Alexandre é a contribuição dele tem importância. Já agradeço já pela contribuição, pois a fala dele vai influenciar sim o meu projeto, até mesmo que ele é um expert na área, né? Eu ainda tenho, pelo menos, já põe um rastro dentro disso na área da tecnologia, pretendo desenvolver um bom projeto e a contribuição dele eu vou sim utilizar para começar com a orientadora, depois sou o Edson. Para ajustar esse trabalho conforme as orientações dele e buscar esses dados que ele mencionou agora na avaliação. Nos comentários aqui do texto, eu coloco o que eu achei da internet e do inventário. Eu tenho aqui pelo texto, já anotei as observações na área que você estava comentando. Depois eu vou pesquisar e levantar com o professor. Perfeito, gente. Obrigado, Alexandre. Obrigado, Israel. Então, a partir de agora, a gente vai se preparar para a próxima mesa. Tá? O sol chegou, clareando o dia.
foi pra me socorrer na noite que eu vinha. É que nessa cidade tudo ficou entre nós dois. Uma noite em claro e o claro da noite bem depois. O que aperta o peito é o tempo, é o cheiro. O amor é assim. Eu quis você pra mim. Eu quis você pra mim. É que nessa cidade as mangueiras falam sempre em ti. Na chuva da tarde os passa a vida e é sempre assim. Eu te procurei, te achei em minha solidão. Oh, minha solidão, ai, minha solidão. Peguei pra cantar na beira de rio meu coração. Mandei a saudade te buscar pra perto de mim. Se eu debrucei por sobre o meu verso o violão, um beijo no tempo segurei e guardei pra você. Mangueiras falam sempre em ti. Na chuva da tarde os passa a vida e é sempre assim. Eu te procurei, te achei em minha solidão. Oh, minha solidão, ai, minha solidão. Peguei pra cantar na beira de rio meu coração, mandei a saudade te buscar pra perto de mim. Se eu debrucei por sobre o meu verso o violão, um beijo no tempo segurei e guardei pra você. Se eu debrucei por sobre o meu verso o violão, beijo no tempo, segurei e guardei pra você. É que nessa cidade as mangueiras falam sempre em ti. É que nessa cidade as mangueiras falam sempre em ti. É que nessa cidade as mangueiras falam sempre em ti. Assim que o navio apita, piso se agita. A nega fica aflita pra vadear. Ela é a figura de arte do barco parque. Adora um desembarque, não pode ver lá no cais. Qualquer turista chegar e gosta de desfilar com a vela da Henrique. Adora dançar colado no brega chique. E no clube do açaí ela é da Socique. A nega não é de Angola e nem é de Moçambique. Deixa de conversa, nega, que eu quero é dançar. Lugar de conversa, nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu só vou na pista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Eu vou a Paramarina, quem sabe eu vou te levar. Te dar um banho de loja de zona franca. Leite de soja pra dar sustância, depois te levo pra Paramá. Deixa de conversa, nega, que aqui não dá pé. Eu vou pro garimpo, nega, tudo no cabaré. Eu já cantei tanto, nega, mas que Carlos Santos, nega, mais santo de casa, nega, ninguém bota fé. Queria ser colunável do Edivaldo,
Pedro do Mirapã ou Mário Sobral. Iria virar notícia do Lúcio Flávio. Notícias de umas fronteiras que não sai pela província do Diário Liberal. Aprendeu a bebida, ele corta dois cães. Será que comemos sua nega faz soar? A nega tinha um sotaque francês sassate, mas vez por outra falava, eu sou é feca metá. Deixa de conversa nega, eu quero dançar. Nunca de conversa nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu sou tonavista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Eu quero casar contigo, lua de meu rodeio. A gente pra ter dinheiro faz um acordo com o governo. Fecha com a polícia e com os bicheiros pra dar emprego. Deixa de conversa, nega, que aqui não para. Tem muita riqueza, nega, pra gringo levar. Até uma gostosa leva essa herança do Carlos Queiroz. Já não dá pra nós. Ai, desses que deixam marcas pelo pescoço. Eu quero te dar um beijo bem longo. Ai, desses que os lábios colam e desses que a língua rouba estrelas do céu da boca. Eu quero é sentir na ronda dos meus dedos teu corpo de Maria Ruga ou do teu fuego. No fogo da tua paixão de tirar sossego. Eu quero ser prisioneiro do teu tempo e teu chamego. Conversa nega, eu quero dançar. Nunca te conversa nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu sou tonavista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Ai, nega, eu te amo tanto, quem sabe eu só sei te amar. Eu quero com esse teu corpo de uma sereia fazer um mapa de amor na areia em qualquer praia desse mar. Deixa de conversa nega, eu quero dançar. Nunca te conversa nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu sou bonavista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Bom dia novamente, seguimos com o segundo seminário de Pesquisa e Geografia. E o Alisson, o professor Alara, convidar o professor Carolina Rapaz, para fazer as observações de apontamento do projeto. Pesquisa, o Alisson, fique à vontade.
Bom dia a todos, me chamo Arthur Miranda Carvalho. Eu, como orientador, sou a doutora Lara Vitor Santos, e como convidada, a professora Karina Carvalho. O ensino de geografia tem como tema o ensino de geografia no campo, desafios e potencialidades. Reflexões a partir da Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiros, em Brasil Novo, Pará. Como introdução, eu venho aqui apontando ofertar uma educação escolar de qualidade é um dos principais desafios encontrados no país, quando pensamos na educação como um todo. Quando nós remetemos à educação do campo, encontramos ainda mais desafios a serem enfrentados. A pesquisa que tem como fundamento principal é entender quais as limitações e possíveis caminhos para um ensino de geografia pautado nos pressupostos presentes na educação do campo. Essa pesquisa ela é feita no município de Brasil Novo, é a oeste do estado, aqui a 46 quilômetros. É uma escola na zona rural, é uma escola no campo. Essa escola, terceira imagem aqui, a gente pode observar uma escola feita madeira. Nessa escola eu estudei desde 2004 a 2011, fiz 8 anos de ensino fundamental lá. E por isso essa escolha, por trabalhar nessa escola. Durante a minha graduação, andei pesquisando outros segmentos, né, sobre educação, estudos amazônicos, entre outros aí. Só minha opção por educação no campo vem desde a infância, né? Eu tenho relações com camponeses, da cultura familiar. Então essa é a minha indagação. Eu tenho preocupações com a comunidade, né, de zona rural, e por isso eu vim a pesquisar, escolher esse tema. A minha problemática é tentar compreender o final do meu TCC finalizado. Qual o papel do ensino de geografia na educação no campo? É uma das perguntas. Quais são as principais limitações e desafios para o processo de ensino-aprendizagem no ensino de geografia no contexto do campo? Quais os caminhos para ofertar o ensino de geografia de qualidade no campo? E o objetivo? O objetivo geral é compreender a dinâmica do ensino de geografia a partir da realidade do campo, na escola, em Brasil Novo Pará. Objetivos específicos: demonstrar a importância e contribuições do ensino de geografia na educação do campo, analisar as limitações e desafios de ensinar e aprender geografia na zona rural, buscar terceiros caminhos possíveis no ensinar geografia nas escolas do campo. Eu posso falar também, com bastante propriedade, que eu venho escolher esse curso a partir do ensinamento que eu tive na zona rural do meu professor de geografia. A justificativa do meu próprio projeto. Através de observações e ao longo da graduação, relacionados ao ensino do campo, são poucos, quanto ao ensino de modo geral, e também quanto ensino de geografia na zona rural. Ainda tem-se poucas pesquisas voltadas ao ensino de geografia no município de Brasil Novo. Assim, vemos a importância desse levantamento de dados para conhecimento futuro de planejamento. Como eu quero deixar alguma coisa para a comunidade também, para a minha região, né, Brasil Novo, e voltado à minha escola Pinheiro, né, para levar esse nome, por isso que eu venho escolhendo isso. E nas minhas pesquisas, quando eu venho para a educação do campo, a gente não acha tanto trabalho. Acha algumas referências clássicas aí, né, mas se voltado para cá, não. A metodologia. O município de estudo será Brasil Novo, localizado às margens da BR-30, oeste do Pará. Para alcançar os objetivos propostos, será realizada uma pesquisa teórica e de campo, tendo como procedimento uma pesquisa bibliográfica, documental e trabalho de campo. A bibliográfica e documental, posso dizer que já dei um tamanho inicial. A de campo, eu já dei por morar lá e ter feito o começo no fundamental todo lá. Mas não com olhar mais voltado a esse pré-projeto, já que não tem uma limitada, algumas coisas assim. Então, eu voltarei lá. A escola, naquelas fotos ali, não sei se está para observar, porque está em código. Ela está em reforma, passando por reforma, e ela não adotou o ensino híbrido ainda, como algumas escolas do município já, as escolas do centro urbano já adotaram, no ensino na semestre, no ensino local já adotaram. Né? Continuando a metodologia utilizada desenvolve-se a partir de uma abordagem qualitativa, tendo como procedimento de coleta de dados, que estabelece um diálogo entre a educação, o campo e o ensino de geografia, através de pesquisas bibliográficas e documentais, da aplicação de questionários sempre curados e observação do local de estudo.
busca, através desta metodologia, visualizar quais as práticas de ensino utilizadas na sala de aula, quais as limitações no processo de ensino e quais as principais dificuldades encontradas por professores e alunos no ensino de geografia no contexto de educação do campo, buscando relacionar a dinâmica entre a realidade e o sujeito. Essa escola, uma escola fundada em 1988, antes mesmo do município se emancipar, o município se emancipa 3 anos após, né, em 1991, 13/12. Então, uma escola que ela é voltada, toda a comunidade juntou para construir essa escola. Não teve ação pública envolvida, entende? A comunidade segura constrói aquela escola porque tem alguma demanda para os alunos fazerem cursarem ali, pelo menos uma alfabetização. Né? Na continuação da metodologia, aqui eu quero que compreender para a gente se localizar. A escola está no sul do município de Brasil Novo. Esse município aqui da Costa Amazônica, eles são um formato de espinho de peixe, né, as travessões, que são as estradas vicinais, que a gente chama aqui. Né? Ela fica na vicinal da 19, no 55 sul, a aproximadamente 24 km de travessão. A gente vai encontrar essa escola. Uma comunidade denominada, não oficialmente, mas conhecida mesmo como Malvinas. Um referencial teórico, eu inicio com a Copática Calais de 2018, é uma citação aqui de um texto. O processo educativo escolar é um movimento pelo qual acontece e se aprimora a formação dos sujeitos para a cidadania, desenvolvendo diferentes dimensões do ser humano. Isso contribui para que se forme e se aprimore habilidades de convivência, leitura e compreensão do mundo e das diferentes interações possíveis no contato com outros sujeitos. Eu venho com Carvalho de 2016. A geografia escolar tem demonstrado uma dificuldade bastante compreensível de dar conta da crescente complexidade do mundo e da vida, equilibrando-se perigosamente surgindo entre diversas ciências. A geografia, na condição de arte e ciência complexa, tem desafiado os pesquisadores que buscam levá-la no ambiente escolar, seja na forma escrita, pelo livro didático ou de diversa forma lá. Voltando ao ensino de geografia no campo, como que o professor vai demonstrar esse complexo globalizado para alunos que estão questionando ele, né, com o livro didático, lá se resume somente ao livro didático. Não tem a facilidade de internet, Wi-Fi, algo do tipo, né? Então fica muito, muito difícil com os professores. Que hoje são colegas da gente, né? Eu chego para conversar, sentar com que foram os professores, hoje na posição de pesquisador, e a gente vai lembrando, né? Parece que está passando uma novela na cabeça da gente, né? Lembrando daquele tempo que a gente inicia, né? A gente é tia para lá, tia para cá, aquela relação de convívio mesmo. Então, na zona rural, no campo, né? Ela é muito isso. A gente conhece os pais, conhece os filhos. Então, a comunidade, ela acha muito dentro disso. Né? É igreja, escola e as vendinhas que tem, né? Os mercadinhos que tem lá. Então, é basicamente isso, a comunidade. Continuo com o referencial teórico, Alves Magalhães. Essa é uma citação que eu gosto muito. A educação do campo é uma base formadora de novas ideias. E estas são subsídios a novas reivindicações, que refletem a luta de classe trabalhadora rural camponesa. Alves Magalhães vem falar para a gente que se não houver esse ensino pautado e um ensino do campo, que ele entende essa relação, ele entende que sem esse ensino ele não vai conseguir reivindicar e atrás do seu direito. Né? Porque é uma forma exploradora. Uma cultura perversa, né, que vem em cima do camponês pequeno, e você não entender, porque você não levar o filho dele mais adiante para trazer a informação, vai ficar naquela mesma lista muito bastante tempo. Né? Então, nossa, é uma situação muito boa essa. Esse é o cronograma de pesquisa. O professor Hélio, ele colocou como meta da disciplina metodologia da pesquisa 2, da gente finalizar a disciplina com 40% do TCC pronto. Não sei se a gente chegou lá, mas a gente deu o pontapé inicial, que é o nome exigido para essa apresentação, e fazemos a base teórica inicial. A escolha do tema aconteceu em agosto, a pesquisa documental também em agosto, e o levo também para o bibliográfico. Inicial, tudo iniciou em agosto. A elaboração do projeto já foi para setembro, a gente iniciou também. A elaboração do questionário ainda vai ser produzido.
A pesquisa de campo e aplicação de questionário também vai ser desenvolvido. E a tabulação de dados, o desenvolvimento do trabalho, a finalização do trabalho e a defesa, que eu pretendo defender em janeiro do ano que vem. O design do projeto, que aqui traçou todos os caminhos, né? A gente teve umas duas ou três correções com o professor, que a gente ia delimitando o tema, ia errando e ajustando. Né? Tem o primeiro passo, o segundo, o terceiro e o quarto, que é o objetivo de estudo, o objetivo geral, metodologia da pesquisa e a hipótese. E os resultados, né, previstos. O esquema metodológico também, o esqueleto bonitinho do trabalho, como é que conhecia, como é que para fazer. As minhas referências bibliográficas eu coloquei aqui somente as que eu usei na apresentação, mas são bem mais, né, apresentações. E, gente, é isso que eu trabalho. Muito bom, muito bom. Aí são muito comprometidos também. Ele despontou no design, assim, já no primeiro design as coisas já estavam muito encaminhadas, fruto também da habilidade dele, do orientador. Então, nesse momento, eu passo a palavra para a Karina, para a gente perguntar. Então, bom dia a todos que nos assistem, a todos que estão presentes, aos professores, professor Wellington, professor Leonardo, o Alisson. Falei certo, né? Parabéns pela apresentação, obrigada pelo convite, pela confiança em estar nesse momento te acompanhando. E quando você começou a apresentar, eu já comecei a me identificar, porque quando você fala, justifica muito bem o seu projeto, né? É essa relação. A gente sempre tem que ter um vínculo ou algo que nos inquieta para fazer uma pesquisa, né? Então, acredito que isso, esse seu motivo de pesquisa é muito importante, não só pela necessidade de pesquisa sobre educação do campo, sobre o escola do campo, mas também para pensar a sua contribuição com o município, né, de onde você é originário, e também dessa sua vivência em relação com a escola. Então, eu fiz alguns apontamentos, não trouxe o material no notebook, mas depois eu vou te passar assim, com algumas dicas, algumas sugestões também que possam contribuir. Então, a primeira coisa seria o título, eu acho que você tem ali, quando você fala do ensino de geografia no campo, desafios e potencialidades, já poderia trazer o nome da escola depois, porque parece que você tem dois subtítulos aí, né? Desafios e potencialidades e depois reflexões a partir da escola, tá? Então, eu poderia reduzir um pouquinho, ajustar, aí eu não vou ficar dando a sugestão, né? Vocês podem organizar, assim, só para deixar um pouquinho mais enxuto. Eu acho que quando você fala de desafios e potencialidades, desafios e possibilidades, enfim, como vocês decidirem, você já tem um campo grande de pesquisa aí. E aí já vou pular lá para uma outra coisa, que eu fiz todas as anotações aqui, mas vou pular para a questão do objetivo e da problemática. É só no sentido de pensar que você, no objetivo você deixa bem claro que a sua pesquisa é compreender a dinâmica do ensino de geografia a partir da realidade do campo em Brasil novo. Então, para o TCC, eu acho que está ótimo. O que me preocupou foi na problemática da sua pesquisa, porque ela está bem ampla. Então, assim, para o mestrado, daqui a pouco você vai para o mestrado, então acho que já está, né, num recorte maior. Eu sugeriria o terceiro ponto da tua problemática, afunilar para trazer para o Brasil novo. Porque ó, você tem lá qual o papel do ensino de geografia na educação do campo, né, do campo, quais as limitações e desafios para o processo de ensino-aprendizagem, que já é algo bem amplo, né, para você pesquisar isso. E depois você diz quais os caminhos para oferecer um ciclo de qualidade no campo. E aí eu fiquei pensando, está bem amplo, né? Quem sabe, nos dois últimos itens de problema que você aponta, já trazer as limitações e desafios no contexto do campo em Brasil novo, mas partindo de como você vai ter uma etapa de pesquisa bibliográfica, né? Fazer um apanhado do que tem sobre isso a nível de, né, daqueles autores que você pesquisar. E aí você afunilar um pouquinho, porque pelo tempo, nós já estamos em outubro, né, ainda tem várias etapas para te conseguir fazer a defesa em janeiro, né? Então, assim, eu acho que você pode diminuir um pouquinho na tua problemática
E depois, quando você avançar, né, no mestrado, enfim, você pode envolver algo mais amplo, né? Porque você não vai conseguir dar conta de tudo por esses meses, né? E a pesquisa também tem... quando a gente pensa em escola do campo, educação do campo, são muitos contextos, né, no Brasil. Então, acho que aqui, nos problemas, você pode delimitar, pelo menos, o terceiro, ou o segundo e o terceiro, para pensar o contexto da realidade onde você vai pesquisar. Eu acho que aí já daria uma funiladinha na tua pesquisa. E aí, lá nos objetivos específicos, também, no último, trazer essa questão de quando você vai buscar caminhos para o ensino de geografia escola do campo, pensando na realidade de Brasil novo, me parece. Porque quando você apresentou aqui, ficou bem claro você falando das relações que acontecem no lugar, das vendas que existem, daqueles professores que você conhece, que foram teus professores. E aí eu fiquei pensando, daqui a pouco na tua pesquisa, quando você vai criar o teu questionário, a tua entrevista, eu não sei, você colocou questionário, mas eu fiquei pensando, será que não seria interessante entrevistas com os professores? Ou é um professor só de geografia? Isso seria interessante você comentar. Por que que eu digo isso? Porque lá nos objetivos você pode dar uma afunilada, tá? Para pensar assim. Já fiquei pensando no teu caminho, né? Dos teus capítulos. No início você vai ter que falar de educação do campo, né? Definir educação do campo, enfim, as problemáticas, os desafios no contexto mais geral a partir de referenciais que você vai buscar, já está buscando, já apresentou vários, inclusive no teu trabalho, né? Mas depois você vai, me parece que você vai falar dos desafios, dos limites, né, que existem nessa realidade do município e da escola, né, e propor possibilidades para essa escola. Então, eu acho que você, em algum momento, você retoma a escola Pinheiros aí, né, nos objetivos específicos. E aí você não deixa ela tão aberta assim para avançar, né, nesses aspectos. Aí, lá, desde o início, então, vou voltar lá para alguns aspectos gerais. Tem algumas palavras que eu acho que na hora de fazer o PDF ficar bem agrupado, então você vai ver lá que tem algumas coisinhas, né? Mas eu não sei lá para ti, mas acontece nesse pouco. E aí, algumas questões de trás já não tem para ti, mas é pouca coisa, sim. Achei bem organizado o teu projeto, bem articulado, bem referenciado. E o que eu sugeriria, então? Você cuidar, por exemplo, com termos descritivos. A geografia deve fazer tal coisa, ou o professor deve fazer tal coisa. A gente vê, assim, a geografia, ou os professores precisam, algo que não seja tão assim, que você parece que está mandando fazer alguma coisa, né? Então, cuida dessa forma de escrita. Em alguns momentos você fala da zona rural, e eu acho que essa marca é importante você trazer, contextualizar o teu espaço dessa comunidade, onde está a escola, o contexto da escola. Definir a educação do campo, porque ela difere da educação rural, daquele contexto de pensar o campo como atrasado, né? Eu acho que isso, no primeiro capítulo, enfim, no decorrer da tua pesquisa, é importante você trazer esse contexto de desafios, que é a escola pensada por uma população atrasada e a escola que muda a partir dos movimentos sociais, que você aponta no seu trabalho muito bem, né? Como uma educação do campo, uma educação que tem que ser significativa para as populações que vivem ali, né? Então, acho que essas diferenças em conceito você poderia trazer. E também pensar, você traz várias vezes ensino no campo ou ensino no campo, né? Então eu pensei assim, tem duas definições que você poderia trazer, educação do campo, e diferenciar da educação rural, aquela antiga, né, preconceituosa, inclusive, com o campo, e ensino no campo. O que seria o ensino no campo? É um ensino igual ao da cidade? Pode problematizar, né? Eu até depois aqui vi um referenciado sobre isso, porque muitas vezes se faz um ensino igual ao da cidade, ou tem professores que vêm da cidade para trabalhar no campo, né? Eu vivi isso porque eu nasci no campo, pesquisei a comunidade onde eu nasci, na minha graduação também, então me identifiquei muito com você, e depois eu fui
fui, trabalhei na escola do campo, numa outra escola, em outra realidade, mas eu não era daquele local. E eu não tinha aquela vivência, então eu vinha para aquele lugar e voltava para casa, e eu me inquietava. Como que eu falo desse lugar se eu não vivo ele todos os dias? E aí pode ser um aspecto para te trabalhar nas suas entrevistas, ou, enfim. Fiquei pensando, e aí vou chegar lá daqui a pouco, né? Acho que eu já vou falar agora. Se você vai aplicar questionários, pensar se vai aplicar com alunos e professores, ou o que, que vai ter nesse questionário, aí o que, que você coloca observações? O que, que você vai observar? As aulas, a organização, por exemplo, a dinâmica da escola, a comunidade, a relação da comunidade com a escola, então tu tem que definir, né? O que, que você vai querer fazer. Não pega muita coisa, deixa alguma coisa de repente para o mestrado depois, né? Eu estou apostando nele no mestrado já, né? É, Leonardo? E aí, eu fiquei pensando que você pode entrevistar o professor de geografia para saber, né? Você, claro, você já sabe se é de lá ou não é, mas tem coisas que podem aparecer na tua pesquisa. Se o professor de geografia tem uma relação diferente com esse lugar, né? Mas tem uma outra questão também, que são os saberes, porque só o saber da comunidade, da conta, né? Lá no início da introdução, algumas outras coisas para te pensar, né? Para conceituar. Eu acho que os conceitos são importantes no trabalho, né? Alguns você já faz e outros eu vou colocar para te pensar. E lá na introdução, em algum momento você fala dos saberes, aí eu fiquei pensando, coloquei lá. Saberes escolares, saberes da comunidade, saberes tradicionais, ou saberes científicos. Porque daqui a pouco você pode falar a importância de cada um, né? Porque se a escola fica só com saberes locais, ela não se relaciona com o mundo, com o conhecimento científico. E aí o conhecimento da escola, ele tem um outro viés que não é totalmente, não é ligado diretamente à ciência, né? Então, acho que conceituar isso, em algum momento, um deles, realmente, poderia te ajudar a dizer, olha, os conhecimentos da comunidade são importantes, os saberes são importantes. Por que eles precisam de uma relação com o saber da escola? Daí tem a função da escola na comunidade, né? Que pode te ajudar nesse sentido. Aí tem um trecho que fala sobre processos e conjunto de conexões internas. E aí eu sugeri que você explique um pouco mais a gênese desses processos e as perspectivas desses processos que ficam meio vagos. Aí se você não tiver, né, no teu trabalho, seria interessante falar sobre isso. Em algum momento lá na minha introdução, você fala dos problemas das escolas do campo e para efetivar a educação do campo. E aí tem a questão de estrutura, eu acho que aparece duas vezes a questão de estrutura, e aí eu fiquei pensando, tem outros que é, inclusive, a questão do currículo da escola do campo, né? Porque tem escolas do campo que usam uma, por exemplo, uma pedagogia da alternância, e outras elas têm um ritmo da escola urbana, né? Então, por exemplo, os meus alunos do campo, muitos deles, às vezes, quando era época de colheita, eles não iam para a escola. E a escola não estava adaptada à realidade. A escola não dialogava, né, diretamente com o ritmo da comunidade. Então, ali você pode provocar muitas coisas, né, para pensar a comunidade, como que a educação se insere no contexto do campo, para depois você pensar no ensino de geografia, né? E aí, lá na introdução, eu já pensei, você falou do município, eu pensei, ah, está faltando um mapa aqui. Aí depois eu achei o mapa, fiquei muito feliz, assim, com o mapa perfeito, achei aí muito legal, assim, né? E aí sugeri colocar fotos aqui, você já trouxe, então acho que você pode trazer várias vezes, né, fotos da comunidade, imagem de satélite, quem sabe para dizer, ó, a escola está aqui, esse é o recorte, é onde ela está inserida, e depois trazer imagens, né, acho que é bem bacana isso. Gostei da justificativa, o objetivo também, aí a questão da problemática, né, que eu diria que eu tinha acumulado um pouquinho, o objetivo específico. Na página 6 tem uma ele está se referindo à geografia. Então, assim, ali você trouxe tudo junto, né? Porque é um projeto e é mais curto, tá? Então, quando você for definir os capítulos lá do teu TCC, eu sugiro que quando você for falar da geografia, pensar nessa questão da geografia ao longo do tempo, porque ao mesmo tempo que nós temos um ensino, uma educação no campo,
que ela precisa, e aí tem a educação do campo e a educação no campo, que são dois conceitos que eu também sugeriria você diferenciar. Tem a questão dos desafios também da geografia, ensino de geografia, que ela ainda é muito tradicional, mas também tem o desafio da geografia, do ensino de geografia nas escolas do campo, que nem sempre tem um professor formado para isso, um professor que se relaciona com essa realidade. Então, tem muitas coisas aí, por isso que eu tenho que dar uma afunilada, porque senão você tem muita coisa, às vezes, que pode ficar solta, né? E aí, fala lá, assim, uma ideia que desde sempre, eu não lembro o que está escrito, mas é como se você tinha, porque desde sempre, aconteceu essa coisa, eu fiquei pensando desde sempre quando? Quando que começa a geografia, né? Então, a gente, no Brasil, no século XIX, então, contextualiza um pouco e traz essa perspectiva de pedagogia tradicional que a gente tem ainda muito forte e que também é algo que impede uma educação mais transformadora no campo, né? E já estou chegando mais na parte, ainda falta então vou lá na metodologia. Gostei muito e aí eu sugeri você revisar alguns termos quando você se refere aos tipos de pesquisa. Aí você fala em trabalho de campo, acho que você coloca como pesquisa de campo ou pesquisa empírica, porque o trabalho de campo na geografia tem outra dimensão, né? Então, acho que você não vai fazer um trabalho de campo especificamente, vai fazer uma pesquisa de campo, você vai fazer uma pesquisa empírica, e aí você diz com que sujeitos, se é de uma turma, se são várias turmas, quantas turmas tem na escola, acho que você dizer quantos alunos tem, que nível que a escola atende, né? Mas eu acho que o teu foco seria ali pensar no ciclo de geografia e aí foca no professor de geografia, né? Em algum momento você fala em contato com a Secretaria de Educação. Eu acho que é lá no quadro final, fiquei pensando se é necessário o contato com a Secretaria, porque tu não tem tanto tempo, então acho que foca na escola primeiro mesmo, né? Faz algo mais contato para essa escola ou para... Ou o contato com a Secretaria seria para buscar documentos, aí deixa, né? Deixa um pouco claro isso. E também a sugestão então, eu pensava, né, anotei quais documentos aí, depois no final você diz lá no teu quadro, né, e aí eu sugiro você trazer mais explicadinho depois no teu trabalho, né, quando você explica a metodologia, quais documentos você analisou, quais documentos você entrou no contato, e aí sugeri então observação na escola ou em aulas de geografia, ou da dinâmica da escola, então vocês decidem, ficam bem à vontade nisso, né? E eu sugiro um método de análise dos dados, porque você vai fazer observação, você vai fazer o questionário ou entrevistas, você vai fazer análise de documentos, e aí eu precisaria de um método de análise de dados. Então, pode ser uma análise de conteúdo, análise, enfim, algo que ajude você a construir esse processo para te ajudar a analisar os dados. E aí, para finalizar, então, algumas outras sugestões. Você fala em educação de qualidade, né? A necessidade de educação de qualidade no campo. Como que se pode definir educação de qualidade? Então, vou te mandar também o material, que é uma orientada minha universidade que está pesquisando educação de qualidade. Acho que é interessante você dizer o que é uma educação de qualidade, porque tem muitas perspectivas. Então, no campo, a gente pode pensar, uma, né? Ou até mesmo você formular uma ideia sobre educação de qualidade. Educação no campo e ensino no campo, que eu já tinha comentado com você, né? Formação cidadã. Eu também, eu e a professora Helena, eu vi que você usou, fiquei bem feliz, assim. Formação cidadã, né? Como que a gente pensa uma formação cidadã ou a construção para a cidadania? E como você coloca lá nos objetivos e no problema, pensar em desafios e pensar em possibilidades ou potencialidades da escola do campo, eu penso que, com relação aos desafios, você vai investigar, né, esses desafios. E as potencialidades você pode propor, inclusive. Não só dizer o que outros, né, já disseram, mas o que você pode propor para aquela comunidade onde você nasceu, o que você pode sugerir, o que é importante pensar no contexto em que se avança com desmatamento, com desvalorização das populações do campo, né? Da agricultura familiar, colocando tudo como agro, é top, né? Aquela versão do agro que devasta. Então, daqui a pouco, seja algo para te propor, para o espaço onde você nasceu, se criou, tem a tua trajetória.
Gostei muito dos quadros no final, dos autores que você sugeriu. Só eu acho que não tem muita geografia lá, mas agora eu acho que você vai trazer para dentro do seu trabalho. Então, usar geografia aí também. E é difícil ver o pessoal que trabalha na educação do campo, né? Eu trouxe duas referências que são conhecidas minhas, que são o professor William Simões, que é da Universidade Federal da Fronteira Sul, mas ele trabalha no Sul, né? Uma outra realidade. E a Priscila Menezes, que é uma colega também pesquisadora que trabalha em Goiânia, mas daqui a pouco dá para fazer uma pesquisa sobre o que tem de trabalhos aqui, enfim, até um recorde, quem sabe, de uma busca, né, no grupo acadêmico, ou em algum periódico, ou em anais de eventos, né, daqui, para ver o que saiu já sobre aqui no estado do Pará, por exemplo, sobre essa temática. Então, acho que seria isso, não sei se me alonguei muito, mas gostei bastante de parabenizo pela trajetória e as sugestões são para tentar ajudar, espero não ter deixado você confuso com tanta coisa, né? E desejo muito sucesso na sua caminhada, que você continue depois, né? Que faça esse trabalho e avance depois, porque é muito necessário, tanto pesquisar os números do campo, dizer o valor que tem, né? As populações do meio rural do nosso país, e também para mostrar um pouco dessa realidade e das suas possibilidades, né, de avançar nesse sentido. Então, parabéns. E gostei do quadro, né, a partir do professor Wellington, parabéns também, professor Leonardo, pela apresentação. E seguimos em contato, depois eu mando material para você. Então, bom dia a todos. Agradecer a presença do Alisson e da professora Camila. O professor Wellington destacou bem que ele é um aluno que já desponta há bastante tempo aí. Então, praticamente, orientar isso até não dá muito trabalho. Agradecer muito a professora Camila pela disponibilidade. Não só pela disponibilidade, mas ela é uma professora, pesquisadora, que além de ter vivenciado essa realidade enquanto sujeito, também atuou como professora em escolas do campo e pesquisa isso. Então, ela traz uma ideia muito importante para a nossa pesquisa. Né? O tema de pesquisa do Alisson é muito importante também, tanto porque a gente vive numa região onde esse tipo de educação, né, precisa ser pensada de forma crítica para realmente se construir uma escola do campo, que seja no campo. Quando a gente vai estudar todo o campo teórico da educação do campo, a gente vê que vive muito embate do próprio campo brasileiro, que é um lugar de muitos conflitos. Então, a gente tem toda uma construção de uma educação rural, o padrão urbano-centro. Né? Isso só vai mudar na década de 90, a partir dos embates com os movimentos sociais, que daí vão sim construir uma escola voltada para esse público, né, buscando construir uma escola de qualidade que atenda os camponeses, os ribeirinhos e quem, né, os agricultores familiares, quem vive ali, atua ali, e que eles não sejam transportados para as escolas urbanas como se fosse, né, resolver os problemas e atender as necessidades daquele público. Como a professora Karina destacou bem, a gente não tem um nome muito específico do ensino da geografia, que pesquisa a educação do campo, então a gente sempre tem que buscar grandes autores, né, como a Caldarte e o Arroio. Então, né, então se torna cada vez mais latente também a importância da tua pesquisa de construir referenciais para a geografia, para o ensino da geografia e também para a geografia aqui da região. Né, ontem eu comentei que é muito importante a gente começar a pensar na questão do ensino da geografia aqui no norte do Brasil, né? Para não ficar sempre pegando os autores de fora, né? Não desmerecendo os autores, mas eles sempre refletem, né? E constroem suas pesquisas em realidades que são muito distantes das nossas. Então, outro ponto positivo da tua pesquisa é algo que vem te acompanhando não só na vida acadêmica, mas na tua vida privada, e isso é muito bom. Né? Porque a gente tem, vamos dizer, um gosto especial pelo ato de pesquisar, e não só pesquisar e guardar na gaveta ali na biblioteca da faculdade, mas sim transformar aquela em realidade. Então, te dou parabéns aqui pela pesquisa, né? Que é mais uma pesquisa com um tema muito relevante, e agradeço à professora Karina por todas as contribuições, e depois a gente conversa, né, para
de alguma forma, né, eu quero isso, pegar os referenciais que ela destacou para também trabalhar, né? E pegar o nosso trabalho, conseguir concluir de forma satisfatória e conseguir atingir uma transformação de algum nível ali na tua realidade. Parabéns! Só que eu percebi esse convite, a, né, o meu bem em si, a organização, que a professora Karina e funcionou na agradecimento. Parabéns. Vamos subir agora para a próxima e última da manhã. Bom dia, gente. Bom dia. Pensou se ajudar, a negra fica aflita pra vadear.
mar. Não pode ver lá no cais qualquer turista chegar. E gosta de desfilar na tela da Henrique. Adora dançar colado no brega chique. E no clube do açaí ela é da Socife. A nega não é de Angola e nem é de Moçambique. Deixa de conversa, nega, eu quero é dançar. Lugar de conversa, nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu só tô na pista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Eu vou a Paramaribo, quem sabe eu vou te levar. Te dar um banho de loja de zona franca, leite de soja pra dar sustância. Depois te levo pra Marabá. Deixa de conversa, nega, que aqui não dá pé. Eu vou pro garimpo, nega, tudo no cabaré. Eu já cantei tanto, nega, mas que Carlos Santos, nega. Mas santo de casa, nega, ninguém bota fé. Queria ser colunável do Edivaldo, modelo do Miratã ou Mário Sobral. Queria virar notícia do Lúcio Flávio. Notícias de umas fronteiras que não sai pela província, do diário liberal. Aprender rua devida, licor de brancas. Será que comemos uma nega faz soar? A nega tinha um sotaque em francês society, mas vez por outra falava, eu sou é feca metá. Deixa de conversa, nega, eu quero é dançar. Nunca de conversa, nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu só tô na pista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Eu quero casar contigo, lua de mel no rodeio. A gente pra ter dinheiro faz um acordo com o governo. Fecha com a polícia e com os bicheiros pra dar emprego. Deixa de conversa, nega, que aqui não para. Tem muita riqueza, nega, pra gringo levar. Até uma gostosa leva essa herança do Carlos Queiroz, já não dá pra nós. Ai desses que deixam marcas pelo pescoço. Eu quero te dar um beijo bem longo. Ai desses que os lábios colam e desses que a língua rouba estrelas do céu da boca. Eu quero é sentir na ronda dos meus dedos teu corpo de Maria Ruga ou do teu fuego. No fogo da tua paixão de tirar sossego. Eu quero ser prisioneiro do teu tempo e teu chamego. Deixa de conversa, nega, eu quero dançar. Nunca de conversa, nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu só tô na pista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá. Ai, nega, eu te amo tanto, quem sabe eu só sei te amar. Eu quero com esse teu corpo de uma sereia fazer um mapa de amor na areia em qualquer praia desse mar. Deixa de conversa, nega, eu quero dançar. Nunca te conversa, nega, é no Corumbá. Eu não sou turista, nega, eu só tô na pista. Eu sou é contrabandista da Praça de Macapá.
Mais uma vez, bem-vindos e bem-vindas. A gente retoma a programação do segundo seminário de pesquisa em geografia com a apresentação de projeto de pesquisa do nosso discente Luiz Mário. Luiz Mário, que tem como orientador o professor Gabriel Veloso, e tanto o Luiz quanto o professor Gabriel convidaram o professor Latano Telovar para fazer parte da avaliação do impedido do projeto. Luiz, fique à vontade. Bom dia a todos, né? Gostaria de agradecer primeiramente ao professor Matheus por ter aceitado o convite e agradecer também ao orientador. Vamos lá. Meu título do meu trabalho, do meu projeto, tem como título Análise do Desflorestamento das Terras Indígenas da Diretamente Afetada pela OHR do Monte entre os anos de 2000 a 2019. Como já falei, meu nome é Luiz Mário e meu apresentador é Gabriel. Introdução. A minha introdução do meu projeto, eu busquei trazer aqui de forma resumida, claro, né, um contexto geral da Amazônia, desde a década de 70, com a construção da Transamazônica, que isso influenciou e acarretou a aceleração de desflorestamento aqui dessa região, onde tinha, né, desde a construção, tinha como objetivo povoar, né, como dizem, essa região desabitada, mas sabemos que o objetivo não era bem esse, né, tinha outros interesses por trás de tudo isso. E aqui eu coloquei uma citação da Berta Beck em 1994, onde diz que a região Amazônica é uma área de grande riqueza paisagística, possui uma vasta diversidade mineral, bem como uma rica biodiversidade de fauna e flora, no qual essas potencialidades atraem interesse do capital, o qual busca por meio de se apropriar desta área para a exploração dos recursos naturais. Então, no meu projeto, eu busquei caracterizar aqui esse contexto histórico da região amazônica, da década de 70, e a caracterização da área diretamente afetada pela construção da hidrelétrica do Monte. Aqui está o meu mapa de localização da ADA, né, que é a diretamente afetada, e das duas terras indígenas que fazem parte dessa circunferência, né, que é a Paquissamba e a Arábia da Volta Grande, que elas estão dentro dessa área diretamente afetada. Na problemática, eu consegui fazer essas perguntas, né, no decorrer do meu projeto, eu pretendo respondê-las. Que a primeira que se diz é a construção do OHR do Monte, influenciou no desflorestamento da área. A próxima pergunta: as terras indígenas que fazem parte dessa circunferência foi afetada no que tange ao desflorestamento? E a terceira: esse desflorestamento foi significativo e pode acarretar problemas futuros? Então, essas perguntas eu pretendo responder no decorrer do meu projeto, na conclusão do meu TCC. Aqui estão meus dois objetivos, né? O meu objetivo geral e específico. O meu objetivo geral, eu coloquei aqui, que o meu presente projeto, né, tem como objetivo analisar os índices de desflorestamento na área diretamente afetada pela construção da usina hidrelétrica do Monte, sobretudo em áreas de terras indígenas, que fazem parte da ADA entre os anos 2000 a 2019. Eu separei essa temporalidade de 2000 a 2019 porque, para eu entender esse contexto, né, atual, eu preciso retomar desde essa temporalidade 10 anos atrás, né, para entender se realmente a construção da OHR do Monte ela influenciou nesse desflorestamento. Né, porque sabemos que tem outras atividades, né, onde esse desflorestamento, segundo o INPE e o IBGE, ele é aquele corte raso para a integração de atividades agropastoris, né, que a gente sabe que tem naquela região, mas sabemos que esse desflorestamento também, ele não é só para essas atividades agropastoris, porque teve que ter esse desflorestamento para a construção do empreendimento. E o objetivo específico portanto, torna-se de suma importância a compreensão desse empreendimento. Portanto, torna-se de suma importância a compreensão de como esse empreendimento pode ter impactado essa região da Caia e do Xingu com a sua construção, acarretando o aumento de desflorestamento, sobretudo em terras indígenas. A minha justificativa, eu coloquei aqui,
Portanto, compreender a dinâmica de uso do solo na região é de suma importância, pois, para a gente trabalhar, buscará, por meio de pesquisas e análise de dados, compreender as mudanças ocasionadas pela instalação da Lagoa do Monte. Então, vou analisar os dados do mapa Biomes e também do projeto de monitoramento da Amazônia Brasileira, que é o PROBS. A minha metodologia, neste contexto, né, inicialmente foi realizado o levantamento que partiu dos seguintes princípios: as pesquisas bibliográficas, pesquisas de TCC, de livros, e também pesquisas documentais, de documentos do IBGE, do próprio IARIMA, e também do PROBS e do MAP Biomas. E também os dados do MAP Biomas e também do PROBS, que é a questão do estudo dessa área. Aqui está o fluxograma, né, na primeira etapa, pesquisa bibliográfica, segunda etapa, pesquisa documental, terceira etapa, dados primários, e quarta etapa, organização dos dados obtidos. Eu ainda encontro nessa terceira etapa, né, dados primários, elaboração de mapas e gráficos, e já estou quase indo para essa quarta etapa, né, que é a organização e interpretação dos dados obtidos. Meu referencial teórico aqui eu tenho como base a Bechtabeck, né, que ela usa capital fronteira, onde a fronteira, né, é percebida de forma diferente pelos agentes sociais, onde o Estado ele tem uma visão da fronteira como fonte de recurso, né? Já o indígena ele tem a percepção da fronteira como pertencimento, como identidade, né? Onde ele não quer saber se ali o solo tem minérios ou se o rio ali próximo é propício para a construção, para a geração de energia. Ele quer saber que aquele meio é onde ele viveu, né? Onde ele vive, onde ele pretende criar seus filhos e repassar essa paisagem, essa preservação para seus futuros, para as futuras gerações, né? Como é a paisagem herança, que é um conceito também de aterrissado. Aqui está meu cronograma de pesquisa, né? Onde na disciplina de metodologia da pesquisa, a gente foi desenvolver esse esqueleto, né, e facilitou bastante até chegar onde eu estou agora nesse momento, né, concluir a pesquisa, mas me ajudou bastante nesse andamento. Aqui eu destaco meu projeto também, meu esquema metodológico, mas referência bibliográfica eu utilizei até esse presente momento. E é isso, muito obrigado. Parabéns, Mário dedicado, batalhador, pesquisava, tentava, gritava, dava mensagem, no final, sempre muito proativo, muito empático. A partir desse momento, a gente passa a palavra, convidado do professor Gabriel, do Luiz, até o professor Matheus. Matheus, fique à vontade. Bom dia! Bom dia, Luiz, bom dia, Gabriel, bom dia, coordenador, e bom dia todo mundo que está assistindo, seja ao vivo, seja virtual. Gabriel, vocês estão me ouvindo? Gabriel, Luiz, vocês estão me ouvindo direitinho? Então, vamos lá. Luiz, Gabriel, parabéns, vocês trouxeram um projeto que tem como um escopo já bem definido, bem delimitado. Isso faz com que o andamento do trabalho ele seja facilitado, né? Lógico, evidente que nós temos aí uma caminhada ainda pela frente. O Luiz vai ter um trabalho ainda, mas Luiz é extremamente competente, tanto ele quanto o orientador e, fundamentalmente, lógico, o professor da disciplina, que foi o Wellington. A gente está vendo aí os resultados das pesquisas são maravilhosos e mostrando pesquisas que estão extremamente avançadas. Então, acredito muito no potencial do Luiz. Bom, como eu venho falando, né,
já no ao longo do seminário, do evento, eu não vou mudar radicalmente absolutamente nada das pesquisas, não tem porquê, elas já estão em andamentos, tem um grau de maturidade já muito bom para um TCC, e a contribuição é apenas no sentido de estreitar mais, afinar mais, e sugerir algumas filigranas para que os alunos eles tenham, sim, mais segurança e mais celeridade no processo. Luiz, já tem já um recorte já bem específico, bem delimitado. Eu só sugeriria que vocês colocassem as terras indígenas no título. Pode ser que fique muito grande, é uma coisa a se avaliar, mas o título é sempre aquele, a identidade, aquilo que chega na frente da pesquisa. Se vocês forem reparar, no próprio cartaz do evento, a gente só tem a identificação do autor, do orientador, da banca, o horário e a sala, se eu não estou enganado. E o título, evidentemente. Então, quando a pessoa olha, ela vê logo, diz, esse aqui me interessa, esse aqui eu vou buscar, esse aqui... Facilita o seu trabalho ele ser divulgado e ser lido também, evidentemente, tá? Então, quando é uma coisa a se pensar, tá? Até porque tem também lá no título o ADA, né? A área diretamente afetada, mas talvez seria interessante também acrescentar as terras indígenas, o nome das terras indígenas no título. E aí, Luiz, eu vou aqui no sentido de dar umas proposições na metodologia de uma pessoa que tem muito pouca apropriação nas metodologias e principalmente nos programas de processamento de imagem. E aí eu pergunto, e depois eu justifico, logicamente, a minha pergunta. Quais os programas o Luiz irá utilizar? É interessante a gente sempre colocar essa informação, mesmo que seja no produto final, ou seja, no TCC, quando for entregar para a banca. Por quê? Porque para uma pessoa que entende, ele olha aquele programa e tem uma capacidade de te dizer se aquele programa ele pode ser mais adequado ou não. Então, por exemplo, eu vou usar ArcGIS. Eu vou usar, mas o ArcGIS não faz isso. Eu me lembro muito bem que quando eu era estagiário ainda do laboratório de cartografia na faculdade, tinha uma diferença muito grande entre o ArcGIS e o Quantum GIS. O Quantum GIS, quando a gente carregava uma base, o próprio Quantum GIS, ele transformava o datum dessa base. Por exemplo, se eu estivesse trabalhando em SIGAS 2000, o Quantum GIS, se eu trouxesse uma que estava em SAD 69, o Quantum GIS perguntava, olha, essa aqui está em SAD 69, quer transformar para o SIRGAS 2000? Aí a gente decidia. O ArcGIS não fazia isso naquela época. A gente tinha que fazer isso tudo manualmente. Então, essas filigranas dos programas, para quem conhece, para quem entende, né, para quem tem domínio, essas filigranas, elas são fundamentais para sugerir. E aí, então, na hora que tu estiver fazendo o produto final, sempre diga o programa que... os passos, a metodologia que estão sendo desenvolvidas. Por quê? Porque, primeiro, quem vai te avaliar, por exemplo, ele pode dizer, Luiz, se tu vai fazer isso, programa tal é melhor porque ele tem essa característica. E segundo, para quem não entende, como eu, pode dizer, o programa tal faz isso. Olha que interessante. Aí eu já tenho uma apropriação para um momento posterior. Diz, olha, programa tal, ele faz isso. Tá, Luiz? Então, sempre na sua metodologia, seja o mais completo possível. Diga o que está se fazendo. Outra coisa também, Luiz,
diga sempre na sua metodologia, e aí o que eu estou te cobrando? Eu não estou te cobrando o que tu vai fazer, porque junto com o Gabriel, vocês já sabem, já têm noção do que vão fazer, mas apenas diga, né? Escrevam textualmente. Por quê? Porque é um documento, ele vai ser apropriado por outras pessoas, e quanto mais a gente dá as informações metodológicas, dos procedimentos metodológicos que nós desenvolvemos, mais subsídios a gente dá para as pessoas refletirem sobre o seu produto. Então, o Luiz vai pegar um TCC de uma outra pessoa, tipo, legal, olha aí, esse aqui ele fez, está tudo discriminado aqui, como eu posso fazer, como eu irei fazer isso? Ah, perfeito, olha, vou desenvolver a metodologia. E, só lembrando, metodologia também é algo que é inédito, que pode ser propriedade intelectual. Eu não gosto muito dessa questão de propriedade intelectual, mas sempre esclareça a sua metodologia, porque ela passa a ser pública. Outra pessoa diz, não, fui eu que inventei isso. Não, isso já estava no trabalho de conclusão do curso do Luiz lá atrás. Tá? Então, sempre discrimine os procedimentos metodológicos. E aí, outra coisa aqui. Também ainda nessa linha, tá, Luiz, de contribuir. Repare que eu não estou fazendo, assim, nenhuma, até agora, nenhuma correção no seu trabalho. É muito mais sugestão. E quando você for retirar e trabalhar as fontes, também dê aquela sinalizada para o seu leitor. Se, por exemplo, eu fiz o exercício, estava lendo ontem, peguei, disse, olha, ele vai tirar do mapa Biomas. Opa, legal, fui lá no mapa Biomas. E aí ele já tem lá tudo prontinho, tudo organizado. No meu computador eu não consegui abrir porque ele manda que eu tenha uma engine lá do Google Earth, não sei como é que era o negócio, né? Então eu não pude abrir. Mas seria interessante, o Luiz vai dizer, olha, eu vou baixar daqui, o arquivo vem desse jeito e eu vou processar da seguinte maneira, tá? Porque eu tentei fazer o teu caminho com as informações que tu me destes e aí não consegui. Nesse caso, é sempre bom a gente e aí discriminar. E aí uma sugestão, Luiz, mesmo que tu não publique no TCC a metodologia completa, porque ela vai ficar muito grande, mas ela pode te servir para um outro artigo. Eu já vi, por exemplo, já li outro dia, o cara publicando a metodologia dele de tratamento dos dados lá. É uma opção. A gente tem o que a gente pode desenvolver a nossa trajetória de várias maneiras. Eu botei aqui também quais os documentos serão utilizados, mas isso aí, logicamente, é uma coisa a se destacar no final da pesquisa. E aí, agora, também as sugestões, mas sugestões mais um pouquinho reflexivas. Primeiramente, eu sugiro colocar lá no quadro dos conceitos, está lá, desflorestamento, eu não lembro qual é o outro, mas eu sugiro colocar, Luiz, espaço geográfico. Porque, no meu modo de ver, o seu trabalho, ele tem o espaço geográfico como conceito fundamental. Primeiro, por quê? Porque ele trabalha muito naquela perspectiva do Milton Santos de apropriação e produção do espaço. Então, a sugestão é trabalhar o espaço geográfico enquanto um elemento que é a dimensão fundamental. Esse é um ponto. O segundo ponto, ele já é derivado da sua escolha metodológica, que é a trabalhar com herança, a paisagem como herança. Então, se a paisagem é trabalhada como herança, então, fundamentalmente, tem que ir buscar ela enquanto herança socioespacial. E aí, por isso, é um elemento que eu penso que
deve ser trabalhado ao longo do seu TCC. Outra coisa também, Luiz, que já que tu sugere trabalhar com herança, eu vejo que essa tua sugestão, ela acaba colocando uma coisa que é obrigatória, que é, pelo menos, escutar os sujeitos. Escutar os líderes, escutar aquelas pessoas que estão envolvidas, porque já que ela é uma herança, então, tu precisa qualificar essa herança. Então, veja se cabe, nesse caso, as entrevistas as entrevistas enquanto pessoas-chave, né, pensando do ponto de vista dessa herança. E, para finalizar, Luiz, eu só mais uma sugestão. Tu trabalha em... no que tu esperas, diz que é mostrar que o desflorestamento ele tem a ver com a construção de Belo Monte. Tu já traz uma autora que é clássica, apesar de eu não gostar, mas ela é clássica na geografia, que é a Bertha Becker, de reflexão da fronteira enquanto um elemento fundamental, um elemento de ocupação, um espaço de ocupação que é voltado ao capital e esses resultados imediatos e locais, eles são geralmente catastróficos. Aí, Luiz, sugiro dar um peso muito mais nesse argumento e buscar, por exemplo, outros autores que debatem a fronteira. A gente tem aí o Martini, o Philippe Lenard, a gente tem também o... Eu sempre esqueço o nome dele. Eu te passo depois. Então, eu tenho aí muitos trabalhos que têm a fronteira, esse debate da fronteira, que vai te ajudar a consolidar esse argumento. Mas, olha, Luiz, tudo que eu disse aqui, como eu falei, seu trabalho já está em produção, ele já está em andamento. Eu vejo que tu tens uma capacidade, tanto prática quanto intelectual, muito elevada, sem falar do seu orientador. E pegue tudo enquanto sugestão, tá? Nada como obrigação. É isso, muito obrigado. A partir desse momento, passo a palavra para o orientador, professor Gabriel. Obrigado, professor Everton. Bom dia a todos e a todas. Bom dia. Parabenizar, primeiramente, o Luiz, né, por essa apresentação. O Luiz tem que forçar a gente para vencer. Para não ter esse ato postulado. Né? O Luiz tem essa trajetória, né, de pesquisa que a gente vem trabalhando há algum tempo, e sempre mostrou que o senhor. Uma pessoa muito curiosa, muito obrigado, tá, Luiz? Parabéns por chegar até aqui. Agradecer aqui o professor Matheus. Matheus, excelente suas contribuições. Eu acho que a gente tem que levar tudo o que o Matheus disse, né? Assim, ao pé da lei, principalmente nessa parte da metodologia, que é algo extremamente interessante, né? A gente tem que fazer isso de forma detalhada, né, Matheus? Para que também o trabalho do Luiz também tenha mais visibilidade, né? Mais pessoas usam o trabalho do Luiz como uma forma de referência mesmo, né? Para então, utilizar a metodologia. Esse tema, Matheus, né? É um tema assim, extremamente, vamos dizer assim, complexo. Né? A região onde é estão as terras indígenas, né, que a gente está estudando, é uma área assim, extremamente de uma dinâmica de solo muito intensa, muito conflituosa. Ali é uma área de sobreposição, né, de vários impactos, né, não só de Belo Monte, mas também de Belo Sano. E aí o aumento de desmatamento nas terras indígenas, né, eu acho que poderia dizer, Ueto, que é que é uma área demarcada, né, que é uma área de preservação ambiental, é um alerta, né, de como algumas políticas, algum sistema não pode estar funcionando. Né? Eu estava vendo um dado da região do Itatá, né, que está ali próximo daquela região, ali, junto às terras do Luiz, Matheus, que de 2018 para 2019, foi 2019 para 2020, a taxa de desmatamento do Itatá aumentou 100%, ela dobrou. Ela saiu de 7, né? Na relação de 5 e foram mais de 11 quilômetros de desmatamento. Então,
uma vez em 5 mil anos, 2019, 2020. Né? É uma área que está em processo de demarcação, né? Mas é só mostrar assim, como essa região ali é uma região assim, extremamente conflituosa, né? Assim, uma dinâmica territorial muito grande. Né? E trazer esses dados, né? E mostrar isso, né? É, colocando esse contexto de Belo Monte, né? Essa região, isso é um trabalho assim, que a gente vai conseguir, vai trazer uma contribuição interessante para esse debate, para o estudante, de como esse processo de desmatamento, de desflorestamento, né, acontece aqui na região e como isso tem impactado as terras indígenas. Né? Matheus, é, eu acho, eu acredito, né, pelos dados que a gente acabou analisando, que não é somente a questão de Belo Monte. É lógico que o Belo Monte ele tem um processo que a gente vai pegar em curso. Né? É um processo de intensificação para um monte, ele vai estar acelerando isso. Mas tem outras questões por trás disso, né, Raul? Que vão dinâmica territorial, alguns retrocessos do ponto de vista de política, do ponto de vista ambiental. Então a gente vai estar elucidando isso, está mostrando isso. Como que toda essa conjuntura, Luiz, ela vai estar impactando essa implantação indígena. É um tema assim, muito complexo, né, assim, envolve várias questões, né? E o Luiz ali, Matheus, você colocou três perguntas para que a gente possa estar respondendo, né? Eu brincando com o Eto, a gente consegue responder uma luz, porque o TCC já vai estar de bom tamanho, tá? Mas, Matheus, muito obrigado pelas suas... Gabriel! Gabriel! E você vai estar na defesa, tá? Cobrado com isso aqui, essas coisas que você disse aí, tá? Então, a gente está cobrando dele lá, está acompanhando esse processo, tá? Mas obrigado, Matheus. Pelas suas sugestões. Parabéns, Luiz. Já pode entrar no ciclo dessa defesa, viu? Luiz, te acompanha. Agradecer mais uma vez, né, o professor Marcos, que ele tomou um monte de pessoas em relação a sua bastante relevante, né, e eu pretendo, juntamente com o meu orientador, segui-las. Agradecer também ao professor Gabriel, com essa paciência, essa tudo ao outro lado até na sala de outro, pessoal, vou fazer isso, isso aqui, você está certo. Agradecer também ao professor Anderson, né, que pôde ministrar essa disciplina na metodologia da pesquisa, né, que não só para mim, mas como para todos os meus amigos, acho que foi bastante relevante, né, para a gente estar investigado até nesse momento. Então, só para agradecer mesmo a todos. Amém. Obrigado, Matheus! Finaliza. Matheus, se conta de tarde. Nós terminamos pela manhã o seminário e retornamos agora às 14 horas. Maravilha.